E aí, meus amigos, Hatsan HT-135, uma carabina com gazan de 75 quilos, coronha de nogueira turca, uma carabina violenta, batida forte demais. O que, que a gente vai aprontar hoje? Tiros na mira aberta, sem apoio, com rifle dome. E essa carabina é incrível, perfeita para isso. É uma carabina feita para controle de pragas, meus irmãos. Ela é parruda, forte, 4 kg de peso, gazan de 75 kg, calibre .22 ou 5.5. Qual que é a brincadeira? 20 metros, latinha e um ovo. 30 metros, latinha. 40 metros, garrafa e latinha novamente. Será que esse atirador, por diversão, vai dar conta de acertar na mira aberta um ovo a 20 metros? Vamos lá, pode me zoar, vamos começar a brincadeira. Vamos lá. 75 quilos. Ah, violenta para armar. Pesada. Não é fácil não, viu? Olha, fiquei mal acostumado com as carabinas mais leves. Na hora que eu pego uma puxada mais pesadinha, eu estou um bunda mole. Vamos começar a brincadeira. Olha só eu engatilhando aqui e esquecendo de colocar a câmera para filmar. Pera lá. Poxa. Vamos lá. Coloquei ela aqui para esconder do sol. 20 metros. Detalhes da Hatsan HT-135. Olha que madeira maravilhosa. Uma soleira emborrachada. Apoio para a bochecha. O gatilho 4 Trigger, ou 4 Trigger, o meu inglês é uma porcaria. Sistema SAS de absorção, o sistema patenteado da Hatsan para absorção de impacto. Mira aberta com fibra ótica, alça e massa de mira com fibra ótica. Um atirador de meia tigela que conta com a sua inscrição. 20 metros, latinha pequena de energético, vamos lá. Errei! Detalhe, meus amigos, a cada vez que a gente arma a Hatsan, ela... Opa, derrubei até o chumbo. Vou mostrar para vocês aqui. Travinha de facão, o rifle dome isola perfeitamente aqui. E cada vez que a gente arma ela, ela já tem a trava automática. E aqui a gente destrava. Apareceu o vermelhinho. Ela está quente, pronta para ser usada. Vamos de novo. Mira de base, 20 metros. Latinha abatida. Lembrando que eu fiz o teste de agrupamento, né? Vi aonde deu um ponto de impacto e já estou usando ela aqui para brincar. Então, se você quiser depois assistir o vídeo da mira aberta, eu vou deixar o link lá na descrição também. Mira aberta com agrupamento, escolha de chumbo. E agora vamos lá. Próxima latinha. A batida também. Agora que o bicho pega. Um ovo pequeno a 20 metros. Será que eu vou dar conta? Rapaz do céu, eu vou duvidar, eu acho que vou gastar, vamos lá, amor, quantos tiros você acha que eu gasto para acertar aquele ovo? Dois. Dois tiros? Será? Ela tá animada, viu? Olha, tá mais do que eu, porque dois tiros no ovinho daquele, para um cara cegueta como eu, difícil, vamos lá. Pegou a esquerda do ovo. Eu não sei se na filmagem vai aparecer, mas vamos lá. Pegou pertinho, pertinho, pertinho. Olha, será que eu vou conseguir fazer o que a patroa profetizou? E aí, já se inscreveu no canal? Conta com a tua participação, hein? Ai, errei. Não foi. Falhei com você. Não foi com dois tiros. Ai, ai. Olha. 4 quilos essa carabina, meus irmãos. Vamos lá.
passou alto de novo. Eu vou fazer o seguinte. Eu sei que eu sou um cara extremamente limitado no tiro. Eu vou fazer a posição atiradora aqui para ver se eu consigo facilitar a minha vida. Assim não tem erro. Agora, eu vou levar a câmera a 30 metros, latinha. Os disparos estão pegando alto, ó. Olha aí, a entrada, a saída. Isso aqui pegou de ladinho, a entrada, e rasgou aqui do lado. Por isso que eu estava apanhando, porque até então a regulagem foi feita para 10 metros, né? Então, tem que achar o ponto de impacto nela para distância específica. A gente precisava fazer um vídeo, né? Explicativo como que funciona aí a questão do ou o ajuste nas clicagens aqui, ou na questão da compensação. Gente, o que que acontece? Uma carabina, ah, ela é boa, é ruim, é pesada, o gatilho, não consigo acertar nada. Tudo é ser constante. Quanto mais você pratica com aquela arma, mais você pega a manha, o jeito dela. Então, cara, que nem o pessoal me pergunta, qual carabina é a melhor das Springers que você está usando? Hoje, se eu for pegar, levar em conta, vai ser a SAG. Por quê? Eu já tenho uma vivência com a SAG muito longa. É uma arma que eu uso constantemente. Então, das Springer, com toda certeza, posso pegar uma muito boa, mas eu vou me sair melhor com a SAG, porque eu já estou habituado. Lógico, se você começa a praticar com as outras carabinas, você também vai pegar o jeito. E assim é com todas as armas, meus irmãos. Vamos lá! Latinha, 30 metros! Da direita, primeiro a latinha azul. Passou a direita dela. Para você ver como que é o hábito. Eu apanho até mesmo para travar essa carabina embaixo ainda. Por quê? É a segunda vez que eu estou usando ela. Latinha dando mortal a batida. E olha, essas carabinas Magnum, eu não esperava ser tão forte, né? Tão forte não, ser tão precisa. Forte já é o perfil dela. Agora eu posso entender porque elas são mais pesadas do que as outras. Para justamente ajudar na absorção do recuo. Vamos lá. No primeiro tiro, a segunda latinha foi abatida também. Agora eu quero ver, 40 metros, uma lata de energético e uma lata de cerveja, uma lata não, uma garrafa de cerveja. E eu estou fazendo o curso de falar errado hoje. Na hora que eu estiver mais habituado com ela, eu quero fazer um vídeo. Aquele famoso giz e tampinha. Vamos ver como que eu vou me sair com ela. Rifle Dome. Peso 18.36 grains. Hatsan HT135. Um atirador por diversão. Latinha. 40 metros. Eu já estou cansado, eu vou com o tiro à posição atirador. Que é isso, cara? Que precisão tem esse canhão, velho? Ô, louco! Não é possível um negócio desse. Eu vou começar a achar que eu vou poder brincar 70, 100 metros na mira aberta daqui a pouco com ela. Rapaz, que é isso? Agora a garrafinha, vamos ver o efeito do caco de vidro voando ali. Detalhe, galera, depois a gente recolhe tudo isso, viu?
coisa linda, velho! Não sei como vai ficar isso daí na câmera lenta, mas olha, pra mim aqui ficou show de bola! Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!